up to the edge of dying. Oi, pessoal. Esses parafusos são cromados, vão arranhar. A cromagem descasca. Eu alugo esse carro. Ninguém vai pagar pra andar. Entendeu? Tá bom. Anda lá, pois. Anda lá, pois. Pessoal, é sério. Vocês não querem fazer isso. Acaba com ele. Oi, sou eu. Estou no carro. Sim, fiz boa viagem. Arrebentei de ponta a ponta. Estados Unidos! Wolverine, eu sabia que era você. Que saco. Por favor, estou em perigo. Você é o único que pode ajudar. Necessito Nero. Fica longe de mim, dona. Que demônios te passou? De que te escondes? Por favor, Logan.
Eu não sei. Alguma coisa. Deixa pra lá. Eu nem tô acreditando. O Wolverine agora é um viciado. Quem é você? Você sabia que tá com um tiro aí na sua porta? Eu soube que esteve em Phoenix, mas ontem à noite uns amigos meus da patrulha rodoviária do Texas ligaram para dizer que acharam três cholos mortos numa parada da 54. Não é novidade, eu sei. Só que um tava sem mão, o outro sem perna. Eles acharam que era um tigre fugido ou o Fred Krueger. Só que nenhum desses sabe dirigir. Um é fictício e o outro está extinto. Os parafusos que eles encontraram eram de um Chrysler 2024. E esse é um Chrysler 2024. Ela já achou você? A Gabriela? Se liga. Eu não estou atrás de você, não, Wolf. Eu só tô querendo alguém que tá procurando você. Ela pegou uma coisa minha quando eu tava distraído. Uma coisa pela qual eu sou o responsável. A mulher mexicana. Ela tá de olho em você agora. Tá sabendo alguma coisa ou... Não conheço nenhuma, Gabriela. Então cai fora do meu carro. Oh, amigo, eu sei o que você esconde. O Bola de Sinuca, ao sul da fronteira. O que você quer? É a sua cooperação. Ah, antes que eu me esqueça, sou seu fã. Merda, merda! Não, senhor Esperança, não. Eu sei que disse junho, mas preciso do barco agora. Por que isso aumenta o preço? Escuta, eu sei que queria 70. Tá bem, e se eu desse 45 mil à vista agora? Alô? Alô? Que troca. Oi, senhor. Está num dia ruim. Só tem dia ruim. Ele precisava disso há 6 horas. E não são suficientes, sabia? Não vão durar uma semana. Eu vou dar um jeito. É sua vez. Tive uma noite difícil. Sei. Coitadinho. Outra coisa. Ele me disse ontem à noite que está se comunicando com alguém. Ele não fala com mais ninguém. Não aposte isso. Ele chega a dar detalhes.
Eu pensei que aquele tanque servisse de barreira, mas ele está cheio de furos. Quer parar com isso? Embaixo à esquerda. Você não me escuta. Ele voltou a perguntar por que estamos aqui. Acho que tentou ler minha mente. Por isso, os comprimidos. Não desistiu. Amigos, eu tenho boas notícias para vocês. Não é o que vocês fazem, não são suas ações. Não estão à altura das leis de Deus. Ele sabe que não estão. Tudo bem, somos imperfeitos. Saia da frente, senhor. Eu mandei sair. O novo, que é a lupa da Taco Bell. Peça com galinha, peça com carne, mas com cobertura de queijo. É a nova sensação. Peça agora, enquanto ainda temos. Quem é você? Você sabe quem sou. Você é o homem que me põe para dormir. Ambos precisamos dormir. Não! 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 O que é que você está fazendo comigo? Charles! Quanto tempo eu estou aqui? O que é isso? Você sabe o que são. As injeções amenizam as convulsões. Os comprimidos não deixam acontecer. Sopra antes para dar sorte. Vai se foder, Logan. Lembrou quem eu sou agora? Eu sempre sei quem você é, só que às vezes eu não o reconheço. Engole isso aí. Você me deixa sozinho com aquele albino. Ele não me obedece. Eu conheço uma especiação quando vejo uma. Uma quê? Especiação. Novos mutantes, são jovens. Há forças que querem matar. Forças? Eles querem ajuda. Forças, forças. É pena que você não esteja mais na ativa. Eles não querem a mim. Eles querem você. Isso mesmo. Para você ver como eles são burros. Eles estão aguardando você na Estátua da Liberdade. A Estátua da Liberdade foi há muito tempo, Charles. Há muito tempo. Não há novos mutantes. Você entendeu? Nenhum mutante nasce há 25 anos em lugar nenhum. Você sempre achou que fazíamos parte do plano de Deus. Mas talvez, talvez tenhamos sido um erro de Deus. Você me decepcionou demais. Quando eu o conheci, você tentava fazer carreira lutando em gaiolas. Um disfarce para sua vida de assassino, viciado em barbitúricos. Você era um animal, mas nós o acolhemos. Eu te dei uma família. E todos se foram. Logan. Logan. O que você fez? O que você fez? Responda! Por que estamos aqui? Ninguém deveria viver assim, drogado no tanque dos infernos. É pro seu próprio bem. Não, não. Não é.
você está esperando eu morrer. Eu não quero discutir, mas nós precisamos conversar. O que é que tem? Bom, você acharia chatice se eu repetisse meu comentário anterior sobre a dosagem estar baixa para conter as convulsões? Foi o cara que me deu. Eu não estava em posição de exigir nada. Eu quase morri hoje de manhã. A convulsão não durou nem um minuto. Mas pareceu mais que um minuto. Eu não conseguia respirar. Você é menos afetado. Você sabe que ele precisa de dose maior. E eu sei que tem mais dinheiro escondido com você. É a grana para nos tirar daqui. Não vai nos tirar. É só você e ele. Tá poupando para comprar um Sunseeker. Sol é a palavra-chave. E eu não me vejo escondido abaixo do convés como um Nosferatu. Você me vê dobrando suas cuecas e fazendo pudim para ele? Achei isso no seu bolso. Adamantium. Se você quer estourar os miolos, dá para esperar até estar em alto mar? Eu acabei de limpar isso aqui. Não me vem com essa merda. Um ano atrás, você me pediu ajuda. E Deus sabe que eu tentei. Mas não posso ajudar, Logan. Não posso. Se você não conversar comigo. Eu ouço você à noite. Não tem dormido. Não quer falar sobre isso? Nem de quanto anda bebendo. Nem do pus que limpa das articulações. Nem do sangue que lava das roupas. Nem das feridas no seu peito. As que não cicatrizam. E eu aposto que não quer falar sobre o fato de que não consegue ler o rótulo desse vidro. É ibuprofeno. É a minha caneca preferida. Não se meta na minha vida. Tem algo errado com você, Logan. Tá doente por dentro. Eu sinto o cheiro.
Senhor Logan? Essa não. Por favor, precisamos de um carro. Não estou disponível. Chama um táxi. Meu nome é Gabriela Lopes. Eu não quero saber o seu nome, dona. Tem uns homens atrás da gente. Nós temos que sair daqui, ir para o norte, chegar ao Canadá. Qualquer um faz o serviço. Eu te dou $50,000. Como foi que me achou? Por que está fodendo a minha vida, dona? Tem gente atrás de você que está no meu pé agora. É porque você foi visto. Laura, o quê? Vá para dentro. Quem foi que viu? Disseram que alguém parecido com Wolverine estava em El Paso de chofer. Que parecia velho. Não. Essa bola. Por favor. Desobediência. Não, não, não. Eu já não, mandei sua senhora. Não, para. Por favor. Sua mamãe não. Fica, vai ter que pagar por isso. Merda. Elas vão ter que pagar o prejuízo. E ela tem dinheiro. Eu já vi. Volta com essa bunda gorda pra dentro. Você vai ter paga. Não deixa ela avisar ninguém. Por favor. Eles vão nos achar e vão nos matar. Eu sou enfermeira. Eu era. Na cidade de México. Quanto tempo faz? Hoje de manhã. Perto da fronteira. Eu consegui fugir deles, mas... agora conhece meu carro. Olha, eu tenho que ir. Não, espera, espera. Por favor, toma. Toma. Por favor, para. Olha, olha. Toma. Leva tudo. Tem $20,000. Aqui. Leva a gente neste endereço. Vai ter mais $30,000 quando chegarmos lá. Meus amigos vão dar para você. Eles estão esperando. Vão te dar qualquer coisa. Onde conseguiu isso? Meu namorado. Ele quer me matar. E pegar ela. Ela é sua filha? Eu sei que ainda é bom por dentro. Sei que quer nos ajudar. Não sabe nada sobre mim. Por favor, eu prometo que não vai dar problema se formos agora. Não posso simplesmente ir para a Dakota do Norte. Temos que chegar até sexta. Ou o quê? Perdemos a chance de atravessar. Por favor, ajude-nos. Por favor. Gostei dos óculos. Deixam você mais jovem. Por favor, depressa. Estou a caminho. Charles, escute. Eu vou ter que me ausentar por uns dias, tá? Peguei uma corrida grande que vai pagar bem, mas quando eu voltar, a gente dá o fora daqui. Vamos de carro até ir lá, comprar um barco pra gente e vamos morar no oceano. E vai ser seguro lá? Vai. Vai ser seguro, sim. Olha o que o Logan trouxe, Charles. Eu volto em alguns dias. Por favor, depressa. Estou a caminho. Logan. Yeah. Que houve? Alguma coisa errada? O serviço já começou errado.
Logan! Logan! O que foi? De quem é isso aqui? Quem chegou? Pensei que você visse as merdas de longe. Eu rastreio mutantes. Sou um mero farejador. Eu não sou vidente. Entra lá. Controla o Charles. Vai. Entra. Já. Dê meia volta, babaca. Propriedade particular. É, eu sei. Aliás, eu acho que pertence a uma multinacional de siderurgia com base em Xangai. Onde é que você esconde o Coroa? Ele está ali? Ou será ali? Seria inteligente. Eu queria conhecer. A Segurança Nacional classifica o cérebro dele como arma de destruição? Uma pena o que aconteceu no leste. Ele está morto há um ano. Eu quero a garota. Que garota? A que veio junto com a bola que está segurando. Não tem garota aqui. Eu sei que você foi ao motel. Me ligaram de lá. Não tinha garota, era só a mulher. Só a mulher. Era ela mesma. Então, você viu a Gabriela, mas não me ligou. Poxa. Você não atirou na coitada, não, atirou? Não, e você? É, perguntei primeiro. Não gosto de armas. Eu sei. Devia ter ligado, Logan. Como eu pedi. Viu? Você não é o único que foi melhorado. Ele. Logan! Logan! Essa é a Laura. Caliban, venha. É dela que eu venho falando para você. Essa é a Laura. Estávamos esperando por você. Hemos estado esperando por ti. Vem, vem cá. Tudo bem. Vem. Laura. Tudo bem, tudo bem. Vem, vem aqui, vem. Vem, tudo bem. Você pode ficar aqui, Laura. É seguro. Parece ex-militar. Caçador de recompensas? Pior. Ele está sozinho? Não por muito tempo. Põe ele no carro dele, leva para o Rio Seco e desova. E se ele acordar antes de eu chegar lá? Me avisa onde está que a gente pega você. Sim. É bem. Sim, sim. É tá. Por suposta. Logan! Ei! Logan! Ei. Ei! Eu devolvo depois que descobri no que você e sua mãe nos meteram. Não, Logan! O que é? Eu acho que não era. Logan, a mulher que conheceu não era a mãe dela. E ela fala? Não, nós nos comunicamos. Comunicação. Olha, tome isso aqui, agora. Ei, temos que sair daqui, não é mais seguro. E você não pode dar defeito lá fora, ouviu? Tá bem, mas ela é a mutante de quem eu tinha falado. Ela precisa de ajuda. Ela não é mutante. Ela é, sim. Qual é o dom dela, Charles? Comer? Jogar cano? Logan. Fica calmo. Está bem. Una chuchu. Locomotora. Calma, uma trem. Leva a arma, desova o corpo, me avisa quando estiver voltando. Já tem tudo o que precisa? Comida pra garota. Thank you.
fudido agora, porra. Está tudo bem. Está outro trem. Tchutchu. Não é um tchutchu. Outra louca. Está tudo bem. Calma, senta aí. Nós temos que ir. O quê? O que foi? Senta aí. Para onde? Não sai daí. Para onde nós vamos? Não tenha medo. Ele volta para pegar você. Oh, a menina. Tem que voltar para pegar a menina. Logan, cadê a menina? Logan! Logan, não podemos esquecer a Laura. Ela não é problema nosso. Podemos esquecer a Laura. Quieto, por favor. Logan. Charles Xavier. Cadê o Caliban? O octogenário mais procurado da América. Eu sou nonagenário, na verdade. Cadê o Caliban? Vai me falar onde é que tá garoto ou eu pergunto pro Bola de Sinuca? Ele parece mais amistoso. Já disse que não está aqui. Cadê o Caliban, filho da puta? Deixei ele no mesmo buraco que ele ia me jogar. Ver você assim parte meu coração. Vou tirar ele do teu peito. Traz ela. Olha ela aí. Oi, Laurinha. Laura. Laura, é melhor ficar onde está. Você quer ver seus amigos, não quer? Tomaram os mutantes! Comandante, cala a boca. Você disse viva ou morta? Laura! Laura, fica paradinha aí. Laura! Não! Não! Vão! Vão!
indo! Vão! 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 Pare de atirar! Ela segura! Vão! Vão rápido! Mutante como você. Segura! Muito parecida com você. Thank you.
atrás! Traz o rastreador. Você. Quem é você? Ei, eu fiz uma pergunta. Quem é você? Você sabe quem ela é, Luda? Não, não sei. Ela não faz você lembrar alguém? Eu li sobre você quando era garoto. Deve estar me confundindo com outro. Só que eu não me engano, você jogava no meu time. Ajudou a prender todos os velhos mutuanas. Parou por quê? Entrou para a igreja? Eu quero que você faça mais uma coisa pelos mocinhos. Que rastreie uma mutante muito especial para mim. Eu não vou te ajudar. Sabia que ia dizer isso. Mas eu sou da teoria que as pessoas não mudam nunca. Cuidado com a luz. Aposto que sua mãe dizia isso pra você todo dia, quando era moleque. Cuidado com a luz. Não, não vamos trazer nossos piores lados à tona. A menina não vale tudo isso, vai por mim. Ela não é uma aberração natural como você. Ela é um erro comercial, um fracasso total que deu prejuízo. Não dá pra deixar coisas patenteadas à solta por aí ferindo pessoas, né? Nós temos que capturar, antes que ela machuque qualquer pessoa. Alguém que você adora, por exemplo. Começa a farejar. Meu nome é Gabriela Lopes. Eu sou enfermeira. Por 10 anos, trabalhei na Transigen Pesquisas na cidade de México. A Transigen é de uma companhia americana. O que eu vou mostrar para você é ilegal nos Estados Unidos e no Canadá. Diziam que elas faziam parte de um estudo farmacêutico, mas é claro que era mentira. Essas crianças nasceram na Transigen. Elas nasceram aqui e nunca saíram. Elas nunca viram o sol ou o mar, chuva ou neve. E nenhuma das criaturas de Deus não tem certidão de nascimento, nem nomes, fora os que nós demos a elas. Foram geradas na barriga de mulheres mexicanas. Mulheres que ninguém mais acha. Os pais delas são semilhas genéticas. Sementes especiais em tubos. Maria! Sem fantasia no Dia das Bruxas, não vamos chamar de queridas nem de bombonzinhos. Não pense nelas como crianças, pense nelas como objetos com patente e copyright. Compreende? Sim, senhor. Achavam que éramos pobres e burros demais para entender. Nós somos pobres, mas não somos burros. Use os seus poderes! É uma empresa. Estão criando soldados assassinos.
São filhos de mutantes mortos. Dakota do Norte. Você aceitou o dinheiro da mulher. Disse que levaria a criança até lá. O que ela é? Ela é sua filha, Logan. Alcali tem seu código genético. Não só o meu. Logan. Eu não quero falar disso e nem quero mais ouvir falar disso. Logan. Quer parar? Preciso urinar. É a última vez. De nada. Filho da... Eu consigo fazer isso sozinho. Ah, é? Mas não vai fazer. Termina logo isso aí. Não com você parado aí. Confie em mim, não tô olhando. Oi? Tudo bem aí? Sabe que tem que pagar, né? Aí, cadê a sua mãe ou seu pai? Tá bom, já chega. Me dá isso. Não pode! Desculpe. Tem um carregador de celular? Conforme ficavam velhas... Laura! Laura! Ficavam mais rebeldes. Elas não podiam ser controladas. A companhia transformou o corpo delas em armas. Eles as ensinaram a matar. Mas não tiraram o coração delas. Um soldado que não pode ser controlado não é um bom soldado. Dentro do prédio há uma novidade. Uma coisa que eles acham melhor que as crianças. Melhor que X-21. Quero a minha análise laboratorial completa, Dr. Wright. Não tem sushi bom aqui. É tão ruim como o sushi de Denver, em Colorado. A primeira coisa que não consegue é tudo. Eles devem ter conseguido. Uma semana atrás, mandaram acabar com o nosso programa. Começaram a pôr as crianças para dormir. Nós vamos salvar quantas crianças pudermos. Eu li sobre um lugar no norte. Um lugar para mutantes. Eles chamam de Éden. Corre, corre! Corre, Arimeta! Apura-se! Apura-se! Corre! Se estiver vendo isso, é porque estou morta. Eu não sei se as outras crianças sobreviveram. Nós nos separamos. Não tem mais dinheiro. Foi uma mentira. Ela não é minha filha. Mas eu a amo. Você pode não amá-la. Mas ela é sua filha. Por favor, eu imploro. Leve-a à segurança. Thank you.
aqui que vamos nos esconder? Não estamos escondidos. Vamos dormir um pouco, nos limpar, comprar roupas novas, trocar de carro e sumir daqui. Oi. Deixa o carro bem na frente, tá? Anda, vamos. Ei, Laura. Vamos. Precisamos de roupas. Subindo. Não. Não é brinquedo. Não é. Desculpe. Cadeira. Tá bem. Obrigado. Subindo. Vem cá. Fica parada aí. Logan, isso é seu. O quê? Eu não vou vestir isso. No quarto, a gente troca de roupa lá. Esse é um filme muito famoso, Laura. Tem quase 100 anos de idade. A primeira vez que eu vi esse filme foi no cinema da minha cidade, quando eu tinha a sua idade. Você lê isso no tempo livre? É, Charles, estamos viajando com uma fã dos X-Men. Sabe que tudo isso é mentira, não é? Talvez um décimo tenha acontecido e não foi assim. No mundo real, pessoas morrem e não há nada que um babaca marrento de Colan possa fazer. Logan. Isso é sorvete para beber chorando. Logan. A enfermeira iludia ela com mentiras. Não precisa lembrar a Laura da inconstância da vida. Você não disse que ia conseguir um carro novo para nós? Dois comprimidos, daqui a uma hora. Dá pra ele. Why, Shane? Man has to be what he is, Julie. Can't break the mold. I tried it and it didn't work for me. Joey, there's no living for the killing. There's no going back from it. Right or wrong, it's a brand. A brand sticks. Now you run on home to your mother and tell her everything's all right. There aren't any more guns in the valley.
são vocês? Mais polícia? Olha, eu já contei para os outros tudo que eu sabia. Levanta! Para a gaiola, atirador. Fez seu serviço. É o seguinte, 8.000 e mando pintar pra você. Troco os pneus, balanceamento e preencho a papelada. Te dou 10 no estado, se esquecer a papelada. Mas vai precisar de pneus novos, estão carecas. Tá, vai demorar muito? Uma hora, talvez menos. Isso só pode ser sacanagem comigo. Senhor, a chave está... Senhor, deixou a chave dentro? Senhor? Thank you.
Você está bem? Temos que sair daqui. Me desculpe. Eu sinto muito. Temporária de origem desconhecida. Há quem note semelhanças com o incidente do ano passado em Westchester, Nova York, que deixou 50 mortos e o dobro de feridos, apesar de nenhuma morte ter... Para com isso. Já mandei você parar. É uma criança, Logan. E além disso, é sua filha. Quanto tempo faz que não tomo remédio? Me diz, quanto tempo faz? Eu não sei. 2 dias. Você viu o que aconteceu ontem? Se aquilo tivesse continuado todo eu com aquele cassino... Eu fiz o necessário para salvar a Laura. Fez porra nenhuma. Você surtou legal e teve uma convulsão. Acho que você prefere que eu fique quimicamente castrado, balbuciando como um louco. Mas bem mais fácil para você. Você não tem nada de fácil, xará. É, Nadinha. É, por favor, seja como o resto do mundo que culpa os outros pelas próprias merdas. É, eu sei, papai. Eu sou a maior decepção. Você, sinceramente, não vê nenhum propósito no que estamos fazendo? Tudo bem. O que estamos fazendo? Hum? Há uma jovem mutante sentada no nosso carro. É, já notei. Para onde vamos levá-la existem outros. Não significa nada para você. Ah, é? É, não significa nada para mim. Ainda mais porque a Gabriela tirou toda aquela merda de Éden de uma história em quadrinhos. Do que você está falando? Abre para mim, por favor. Pega 2 comprimidos e dá para ele. Logan, Logan! Dá para ele. Agora! Eu quero ver. Você está xingando uma máquina. Ela rasga um homem com os pés, mas não pode ouvir uns palavrões. Ela pode aprender a ser melhor. A ser melhor do que eu? Na verdade, sim. E, aliás, as garras do pé da Laura são claramente uma questão de gênero, percebeu? É, está na cara. Num bando de leões, a fêmea é a caçadora. Tem e razão. A provedora. Ela usa as garras frontais para caçar e traseiras para se defender. Claro. Assim garante a sobrevivência. Ei, ei! Maldito robô! Não temos que ir em frente. Alguém vai aparecer. Alguém já apareceu. Thank you.
Oi, vocês querem uma ajuda? Pronta! Já! Ótimo, já deu. Ai, que bom. Laura. Obrigada pela ajuda. Não foi nada. Eu sou Catherine. James. Esse é meu filho Nate. Oi. Oi. É sua filha? Oi, essa é Laura e aquele é meu pai, Chuck. Anda, Laura, vamos. Podemos agradecer oferecendo aos três uma refeição decente? Não moramos longe. Não, obrigado. Seria adorável. Meu nome é Dr. Rice, mas pode me chamar de Xander, se quiser. Meu colega me disse que não está cooperando como deve. Ele acha que você está dando informação com atraso para permitir que seus amigos fiquem um passo à frente. Eu estou te dando a possibilidade de se redimir, Caliban, de proteger o mundo e, de quebra, salvar os seus amigos. A menina é um preço bem pequeno a pagar por isso. Diferente de você, ela é impura. Ela não vem da natureza. Ela é um erro meu. Eu fiz o que pude. Eles me queimaram e me bateram. Seus colegas são selvagens. Eu concordo. Os carniceiros foram muito incompetentes. Mas eu trouxe ferramentas novas. Mas preciso de alguém para apontar a direção certa. Não, eu não posso ajudar Respira. Você. Respira. O que é que ele tem? O velho. Alzheimer, esclerose. Uma doença degenerativa no cérebro mais perigoso do mundo. Que combinação. James, por que não senta aqui? Nate, senta Quer direito. Quer fazer uma oração? Faz, filho. Tá bem. Obrigado, senhor, pela nossa comida e nossos novos amigos, os Howletts. Que vieram nos ajudar. Amém. Amém. Vamos comer. Para você, Charles. Muito obrigado. Tem muito mais, se ela quiser. Já está bom. Obrigado. Que delícia. Ai, obrigada. Está muito bom. E para onde estão indo? Oregon. Para a Costa do Sul. Ah. É, Oregon, depois da Costa do Sul. Férias? É. É, fazia muito tempo. Nós somos da cidade. Sempre quisemos viajar de carro para ver o país e conhecer o seu povo. É uma ótima ideia. Eu tento fazer o Will tirar férias há anos. Ah, se a gente sair país afora, quem vai cuidar das terras? Exato. Eu disse para vender. E viver do quê? O senhor vai nos prover. Ainda estou esperando o senhor prover a nova debulhadora. Mesmo assim, eu adoraria viajar algum dia. Aposto que vai adorar. Eu podia largar a escola. Nada de precipitação. É o que eu vou fazer. Não. Por que não? Não. Você quer viajar. Filho. Eu quero viajar. Filho. Parece uma boa ideia, né? Esse vai ser o plano perfeito. E por que quer deixar a escola? Cuidado, está falando com um homem que foi dono de escola por muitos anos, certo, Charles? É mesmo? Bom, era uma escola de necessidades especiais. Foi uma boa descrição. Ele estudou lá. Ah, é verdade, eu fui expulso algumas vezes. Gostaria de dizer que você foi um bom aluno, mas me engasgaria com a mentira. Eu nem sei como agradecer por tudo. Foi ótimo, mas temos muita estrada pela frente. Mas precisa descansar. A gente acha um motel qualquer. O mais próximo fica 2 horas daqui. Não é tão bom assim. Temos um quarto aconchegante lá em cima para o seu pai e sua filha. Você pode dormir na sala, no sofá. Catherine, é gentileza sua, mas eu acho melhor. Podemos sair amanhã de manhã, ao amanhecer, se quiser. Tá, vamos nos lavar, pai. Tudo bem. Certo. Ah, querida, quer sobremesa?
2 dias na estrada, só uma refeição, sem dormir. Ela tem 11 anos e eu 90. Já são 101 razões para não parar. Não sou um caixote de abacate, Logan. O que sugere? Passamos a noite e depois. Vamos levá-la para os amigos no Éden. E depois nós compramos o barco. Toma o remédio. Ah, merda! O que é que foi? Nate, vai encher a banheira antes que perca a pressão. Amor, olha a pia. Cortaram a água de novo. Ah, eles não vão deixar pra lá. É melhor resolver isso hoje. Pode esperar até de manhã. Como? Choveu ontem à noite. Estamos com 3 hóspedes e uma pia de louça. Tá bem, tá bem. A estação de bombeamento que nos abastece fica a 2,5 km daqui. Às vezes ela é desligada. Por babacas. Ei. Não! Meu filho vai adorar ele com você. Não, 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 não. Tá tudo bem. Os homens que fazem isso às vezes são... Eu posso ir? Não, você tem dever. Tudo bem. Eu vou. Deixa só eu pôr meu pai na cama. Vamos. Eu quero dizer que... Quer que eu ligue? Tem televisão? Não precisa. Ótimo. Descansa. Sabe, Logan, é assim que a vida deve ser. Uma casa, pessoas que se amam, segurança. Por que não dar um tempo a si mesmo para sentir? É. Ótimo. Logan, Logan, você ainda tem tempo. Charles, o mundo não é mais o mesmo. É muito arriscado ficar aqui, você sabe. E para onde estamos indo? O Éden. Não existe. A enfermeira tirou dos quadrinhos. Você entendeu? Não é real. É real para Laura. É real para Laura. Descansa aí. A Kenwood Bebidas comprou tudo aqui, menos nós. Como não vendemos nem conseguiram desapropriar, ferram com a nossa água. Há 2 meses alguém envenenou os cachorros. E hoje, lá na estrada, aqueles caminhões? Ah, quem sabe, talvez. Ah, olha só. Parecem dinossauros com corpos de 20 toneladas e cérebros minúsculos, descascando super milho clonado. Sabe que tem um gosto de merda, né? Por que as pessoas comem? Não comem, elas bebem. Xarope de milho. Está nas bebidas que todo mundo toma para ficar acordado, se animar, se sentir forte, sensual, sei lá. Bons tempos, quando um dia ruim era só um dia ruim. Os meus ainda são. Esses são por laçar novilhos. Aqueles são das provas de baliza e aquele ali é da prova de rédea. São todos de segundo e terceiro lugares. Eu não sou muito bom nisso, mas o meu pai me obriga. Você quer ouvir? E aí, gostou? Toma, você pode passar a noite com ele. E eu pego com você de manhã. Vamos demorar para consertar.
Pronto. Vai segurar. É. Até a próxima. Obrigado. Vem cá. Há quanto tempo sua filha é daquele jeito? Muda. Desde... Bem, desde sempre. É, de certa forma dá até inveja. Quando chegam na idade do Nate, é tanta besteira que sai da boca deles que... você se pergunta se valeu a pena. Merda. Tudo bem, relaxa. Não vamos precisar. Fica aqui. Boa noite, Sr. Manson. O que faz longe de casa? Por que não pergunta a seus homens? Sr. Manson, sabe que está invadindo propriedade particular, não é? Eu tenho um acordo com o antigo dono da sua propriedade. Inútil. Antigo é a palavra-chave. Quem é ele? Só um cara te avisando para voltar pro teu carrão. Vai bancar o caipira babaca noutra freguesia. Ô, Cal. O Sr. Manson contratou um capanga. Aparecendo. Ele é amigo meu. Um amigo bocudo. É o que eu sempre escuto. Deve escutar muito isso também. Mais do que gostaria. Sabe o que fazer. Eu vou contar até três. E vocês vão começar a se afastar. Eu tenho direito à água. Um. Eu tenho advogado agora. Dois. Três. Ah, ah, ah. Tudo bem, chefe? Sabe o que fazer. Pega a boca do meu chapéu. Não fora daqui. Tudo bem, chefe. Vai fora. Vai! Você foi treinado? Um pouco. Não acorde ela ainda. Deixa ela dormir mais uma hora. Sabe, Logan, essa foi, sem sombra de dúvida, a noite mais perfeita que eu tive em muito tempo. Acho que não mereço. Mereço. Eu fiz uma coisa... uma coisa imperdoável. Eu lembrei o que aconteceu em Westchester. Não é a primeira vez que machuco pessoas. Até o dia de hoje eu não sabia. Você não me contava. Nós dois só ficávamos fugindo de tudo isso. Eu acho que finalmente entendo você. Logan. Você disse que só queria garota. Eu fui obrigado a trazer uma ferramenta nova. Seus amigos tiveram várias chances. E você também. Nate! Larga ela.
Amor! Fui eu. Aí vem ele. Posso ir pegá-lo? No meio do caminho? Não. Deixe que venha até nós. Tivemos problemas com os X-23. Pensamos que, como eram crianças, poderíamos criá-los sem uma consciência. Mas não dá para nutrir o ódio. Você precisa projetá-lo do começo. Quem são aqueles ali? Olha ali o babaca. Oi, babaca. Escuta, eu não sei quanto o Manson te paga, mas eu estou disposto a deixar aquilo tudo no passado. A Kennywood propõe um salário inicial de 5 mil para você, por semana. É melhor ficar onde está, amigo. Eu sou a lei por aqui. Não. Mas o que é isso? Quê? Oh, merda! Atira nele! Temos que interferir. Ele só obedece o senhor, doutor. 24. Volte já aqui. Pare! Pare agora! Aperta com força agora. Com força. O nosso... O quê? O Sansika. Vai ter que cuidar disso. Deixa aqui. Pega a garota e saia! Tira ela daí! O que, é que você pensa que está fazendo? Flanqueados fazendeiros. Venham comigo e tragam munição. Não dessas balas. Vem! Agora! Pega a garota! Cuidado com a luz.
quieto. Fica quieto. Você agiu bem, 24. Você está se curando. Respira. É um recém-nascido, no fim das contas. Só respira. Seu corpo tem que trabalhar. Hemostasia, angiogênese, epitalialização, intercelularização. Para ajudar você a se curar. Te deixar mais forte. Bem. Tem água aí. Tem água. Bem-vindo de volta. Já achava que ia ter que dizer à menina, na sala de espera, que o papai dela tinha morrido. Eu sempre torci para ter a chance de conhecer alguém como você. Há tão poucos agora. Muito prazer também, doutor. Acontece que eu já estou de saída. Não, não faça isso. Você deve repousar e se tratar. Deve se internar num hospital. Não esquenta, eu me curo. Não, não se cura. Quer dizer, eu sei que você é diferente, mas não quer dizer que alguma coisa em você não esteja te envenenando. Você tem que dar entrada num hospital, descobrir o que é. Vai por mim, eu sei o que é.
Por favor, senhor, se não quiser ir para um hospital, talvez eu possa ajudar. Eu posso fazer uns exames. Olha só, doutor, o senhor parece legal, tá? Quer salvar uma vida, salve a sua. Esquece que nos viu. Vamos nessa. Ei! Ei! Não pode sair roubando tudo. Eu não sei como me trouxe para cá, mas... Obrigado. De nada. Tá. Sabe falar? Sabe falar? Cacete. E por que cacete? Que palhaçada foi essa nos últimos 3.000 quilômetros? Espera que hable contigo se me insultas! Se me gritas! Se tratas de derrame atrás! Cala a boca, cala a boca, cala a boca, porra! Jonah, Gideon, Rebecca, Delilah, o quê? Rico, quem são? Quem Jonah, são? Gideon. Quem são esses? Jonah, Gideon, Rebecca, Delilah, Richter. Dakota do Norte. O quê? Dakota do Norte, por favor. Merda, olha só, por favor. Esse lugar, entende? A enfermeira lia muita historinha, entendeu? Muita historinha. Mira! Eu Mira, já vi, Lu! Eu já vi, falou? Eu já vi, tá bem? Tudo isso aqui, nada disso, sim, não existe, sacou? Será que não entendeu esse Éden? Não, sim. Não existe, não, sim. Não. É uma ilusão, Éden, tá? Está vendo? Esses são os nomes das pessoas que fizeram isso. Eles inventaram essa coisa toda. Tudo isso aconteceu uma vez e eles transformaram na maior mentira. Tem então é por isso que... aí, leva-me! Mira! Aqui! Merda. Aqui quero que me leves! Mira! Não! Dale! Aqui! Eu sei, aqui. Eu entendo, aqui mas isso... Amigos. Isso fica longe demais. Você entendeu? Eu não vou levar você à Dakota do Norte. Eu estou todo lanhado. E não posso levar você lá. São 2 dias de viagem. Eu não vou levar você. Não! Vamos! Me bate, porra! Não me bate! Jonah, Gideon, Rebecca. Para de falar esses nomes. Delilah, já chega. Victor, para de falar Jonah, esses nomes. Gideon, para Rebecca, com isso! Delilah, para com isso! Victor, Jonah, Gideon. Tá. Você quer ir? Tá, eu levo você lá. Você vai ver para crer. Vamos para a terra da fantasia. Compreendemos a importância da contenção, Dr. Rice, mas não pode deixar uma terra devastada como fez em Ruares. Tente se lembrar que eles são pequenas máquinas de guerra, máquinas que estripariam sua família alegremente. Nem todos. E disseram que quer apreender todos, mortos ou vivos. E a missão mudou, por acaso? Não. Pois bem. Guarde a pele desse aí. Era um bom rastreador de QI alto. Aqui está. Conduzca. Deixa eu dirigir. Que jeito, menino. Para de olhar para mim.
estás morrendo. Não compreende. Você está morrendo. Você quer morrer? O Charles me disse. O que mais ele te disse? Para eu não deixar. Mais um pouco. Balança pra cá. Isso. Tá bom assim, Hector? Não, tem demais. Põe menos. Ei! Onde estou? E o que é isso? Onde conseguiu isso? De onde a gente vem, eles dão pra gente quando lutamos. Deixa mais forte. Deixa você louco, é isso que faz. Mata você. Como se fosse usar em doses pequenas. Tá ajudando a te curar. Onde está Laura? Tá dormindo lá embaixo. Você quer que eu acorde ela?
Pesadilha. Você teve pesadelo. Você tem pesadelos? Sim. Pessoas me machucando. Os meus são diferentes. Por quê? Eu machuco as pessoas. O que é isto? Você sabe o que é. É feita de adamantium. É o que puseram dentro da gente. É por isso que pode nos matar. Deve ser por isso que está me matando. Isso está comigo há muito tempo. Eu guardei para me lembrar do que eu sou. Agora eu guardo para... Quer saber? Estou pensando em me dar um tiro com ela. Como o Charles disse. Eu também machuquei pessoas. Vai ter que aprender a viver com isso. Eram pessoas ruins. Dá no mesmo. Sem graça, não teve graça. Aí, ô parceiro, quanto tempo eu apaguei? Ei, quanto tempo eu fiquei na cama? 2 dias. Eu estou parado aqui há 2 dias. Entra e manda todo mundo arrumar as malas, não, beleza? Não podem ficar aqui. A gente teve que esperar, era o plano. Todo mundo teve até hoje para chegar aqui. Se esperarem, a Alcali vai achar vocês e matar todos. Tem que sair daqui. A gente vai sair amanhã de manhã. Vamos cruzar a fronteira. É um lugar seguro. Mesmas coordenadas? Sim. Entre 5:30. Os satélites ficam cegos. Seu refúgio foi aprovado. Copiado. Vira para a direita, Laura. Mais um pouco. Isso. Tá vendo a mata? Sim. É uma caminhada de 13 quilômetros. Tá vendo a passagem? Uhum. Aquela é a fronteira. Lá a gente vai estar seguro. Entra aí.
Laura contou o que fez por ela. Ela teve sorte de ter você. Toma. Ela diz que é seu. Por isso que você trouxe ela, né? É, não. Eu não preciso. Pode ficar, tá? Você que sabe. Seus amigos parecem legais. Me lembra um pouco. Ei, o que você tem? Hã? Tá com seus amigos. Você conseguiu. Pra onde você vai? Pro bar mais próximo. Eu trouxe você aqui. Foi tudo o que prometi. Até devolvi o dinheiro. Que homem bonzinho. Peraí, eu não fiz questão disso, falou? Charles não fez questão disso. Caliban não fez questão disso. E foram comer capim pela raiz. Eu não sei o que o Charles meteu na tua cabeça, mas eu não sou, seja lá o que pensa que eu sou, tá? Eu conheci você uma semana atrás. Já tem sua Rebeca, sua Delilah, seu blá blá blá, dane-se. Tudo o que você queria, você conseguiu. E é melhor desse jeito. Porque eu sou péssimo nisso. Coisas ruins acontecem com as pessoas que eu gosto. Você entendeu? Tá, então eu me viro. Ugh.
Respira. Você vai para casa. Vai com seus amigos. Vai. Laura. Vai saber quando. À esquerda! O suquinho verde está perdendo efeito, hein? Num mutuna velho que nem você, o barato é curto. Vai ficar difícil manter as garrinhas de fora. Acho que esse escroto, logo! Por favor, pare, Sr. Howlett. Eu vou ter que pedir aos soldados que atirem nas crianças. O senhor não quer isso. Já notou que o efeito do soro está passando. Não vai suportar mais ferimentos. Permita que me apresente. Sou o Xander Rice. Creio que conheceu meu pai no programa Arma X. É. Foi o babaca que pôs esse veneno em mim. É, foi um deles. Eu acho que matei ele. Eu acho que tem razão. Cadê o respeito, Mutuna? Tá olhando pro homem que erradicou a sua espécie. Meu amigo Donald exagera. Ele faz parecer mais violento que o desejado. O objetivo não era acabar com os mutantes, e sim controlar. Eu percebi que não precisávamos parar de aperfeiçoar o que comemos e bebemos, que poderíamos usar esses produtos para nos aperfeiçoar, para distribuir terapia genética discretamente em tudo, de refrigerantes a cereais. E deu certo. Mutação aleatória teve o mesmo destino da poliomielite. Passamos ao próximo empreendimento. Criar seus próprios mutantes. Exatamente. Tempos perigosos, James. Laura!
Vai. Vai, vai. Vai, vai, vai. Vão, saiam daqui, vão. Vão, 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 vão. Vai, vai, sai daqui. Vai. Pega os seus amigos e sai daqui. Não. Corre. Eles vão continuar vindo. Você não precisa mais lutar. Papai, não. Vai. Vai. Não seja o que fizeram de você. Homem tem de ser o que é, Joey. Não pode quebrar a forma. Não tem vida depois de um homicídio. Não tem volta. Certo ou errado, é uma marca. Uma marca que gruda. Agora vá para casa de sua mãe e diga a ela que está tudo certo. Não há mais armas no vale. Vamos indo. A gente tem que ir.
There's a man going round taking names, and he decides who to free and who to blame. Everybody won't be treated all the same. There'll be a golden ladder reaching down when the man comes around. The hairs on your arm will stand up at the terror in each sip and in each sup. Will you partake of that last offered cup or disappear into the potter's ground when the man comes around? Hear the trumpets, hear the pipers, 100 million angels singing. Multitudes are marching to the big kettle drum. Voices calling, voices crying. Some are born and some are dying. It's Alpha and Omega's kingdom come. And the whirlwind is in the thorn tree. The virgins are all trimming their wicks. The whirlwind is in the thorn tree. It's hard for thee to kick against the pricks. Till Armageddon, no shalom, no shalom. Then the father hen will call his chickens home. The wise men will bow down before the throne, and at his feet they'll cast their golden crowns when the man comes around. Whoever is unjust, let him be unjust still. Whoever is righteous, let him be righteous still. Whoever is filthy, let him be filthy still. Listen to the words long written down when the man comes around. Hear the trumpets, hear the pipers, 100 million angels singing. Multitudes are marching to the big kettle drum. Voices calling, voices crying. Some are born and some are dying. It's Alpha and Omega's kingdom come. And the whirlwind is in the thorn tree. The virgins are all trimming their wicks. The whirlwind is in the thorn tree. It's hard for thee to kick against the pricks. In measured a hundredweight and penny pound, when the man comes around.